pessoal! Aqui quem tá falando é a Little Dani Dortgeist e eu tô aqui mais um dia para ajudar vocês a realizar o sonho de viver de animação 3D. Eu vou dar o um start aqui no Instagram, que hoje a gente vai ter a live duplicada aqui, tanto aqui no YouTube que vocês estão me vendo agora, quanto aqui no Instagram. Então eu vou dar o, o gol aqui agora e bora falar a mesma coisa. Então vamos lá primeira live do Instagram. E aí, pessoal do Instagram? Aqui quem tá falando é a Lira Dani do e eu tô aqui para te ajudar a realizar o seu sonho de ver de animação 3D. Deixa eu ajustar aqui o microfoninho. Então, tá sendo uma live simultânea, a gente tá fazendo tanto no YouTube aqui quanto no Instagram aqui para vocês, mas majoritariamente eu tô sempre olhando aqui no pessoal do YouTube. Então, como sempre, os comentários aqui é, que estão principalmente aqui no YouTube, que eu vou estar tá acompanhando um pouquinho mais de perto, é só deixar os comentários aqui que se tiver alguma dúvida ou comentário que quiser fazer, eu vou estar tá acompanhando aqui. E hoje, para quem não tá sabendo, a gente está fazendo um aquecimento para semana viver de animação, que é a semana onde a gente vai falar do dia 10, 12 e 14 de maio, como que você faz para realizar o seu sonho de viver de animação 3D. Todos os passos a passos necessários. E essa semana aqui a gente vai ter lives de segunda a sexta-feira com temas de oportunidades e obstáculos que existem aí no mercado e na indústria da animação. Começando com o título hoje de O que é e para Quem É a Indústria da Animação 3D. Então, já vou começar aqui dando boa noite, eu vi que tem gente já no chat, então, boa noite pro Henry, pro Fernando e pro Igor. E bora lá, então, começar com o conteúdo da live de hoje. Primeiramente, a gente vai começar falando o que, que é, então, essa indústria da animação 3D. Então, a gente fala tanto aqui sobre o mercado da animação, sobre a indústria da animação, mas, às vezes, é, fica uma confusão aí do que, que a gente está se referindo quando a gente fala sobre a indústria da animação 3D. Basicamente, a indústria da animação 3D, a gente está falando sobre áreas de atuação que um animador 3D pode atuar. Então. Coisas que fazem parte da indústria da animação 3D. São os longa-metragens, ou seja, os filmes de animação que a gente vê passando aí do, dos grandes estúdios, que geralmente é o sonho da maioria dos animadores de trabalhar no final. E aí a gente vai ter também, dentro da indústria de games, a gente vai ter oportunidades para a, é, profissionais de animação 3D. Então, eu incluo aí nessa indústria da animação 3D, eu incluo também os games. Aí a gente vai ter. O live action, porque live action são os filmes de, de, de Hollywood, por assim dizer, com atores reais, mas que utilizam muito da animação 3D para fazer as cenas cada vez mais impactantes hoje em dia. Então a gente tá falando aí de é, dentro do live action, ou seja, dentro da indústria do cinema, tem muita animação 3D envolvida. Então a gente também inclui na indústria da animação 3D. Aí a gente vai ter. Os outros mercados que são os mercados de séries e o mercado de publicidade. Então a gente vai ter aí dentro do mercado de séries, séries de animação, que aí pode ser abranger tanto as séries que tem em streaming, séries que tem, sei lá, em TV aberta, em TV fechada, séries que tem de repente no YouTube. Então tem muitas séries de animação 3D no YouTube também. E aí a gente vai ter o um mercado também de publicidade para animação 3D que é quando a gente está falando de repente de curta-metragens para empresas, então são é, como se fosse curta-metragens institucionais, alguma coisa inspiracional, mas a gente também tem o mercado publicitário em si, onde você vai ter é, personagens animados ou objetos animados de forma 3D para vender alguma coisa aí no mercado publicitário. E Pra gente desvendar e aprofundar um pouquinho mais sobre o mercado, da indústria da animação 3D, a gente está falando especificamente aqui no Artgeist, o nosso assunto é sobre a profissão do animador 3D. Então, a gente sabe que existem várias etapas dentro da indústria da animação 3D, mas quando a gente está falando aqui no Artgeist, é sempre voltado pro profissional de animação 3D. E o que, que é esse profissional de animação 3D? Ele é. A pessoa que vai dar vida ao personagem. Então, você vai ter lá várias etapas da animação, é, da etapa aí da animação 3D. E aí, você vai ter o profissional animador 3D, que é a pessoa que vai criar os movimentos, que vai dar a vida aí para o personagem que antes era somente estático, era só um, um objeto ali em 3D. E aí você vai fazer gerar essa ilusão da vida. E você gera essa ilusão da vida. Fazendo com que o personagem pensa e sinta coisas, e aí você transporta isso em como ele tá agindo, como que ele está se movimentando de acordo com a cena que você está fazendo. O profissional da animação 3D é, é um, um ponto muito importante na hora de gerar conexão com quem está assistindo a animação, porque é onde vai ter. O, um dos maiores impactos por assim dizer então todas as etapas que vêm antes da animação 3D geralmente são etapas que vão dar o suporte para você poder fazer animação 3D então você vai ter um bom personagem você vai ter uma boa história você vai ter um bom rigging né que é o é o boneco que a gente usa no, na animação 3D para a gente poder fazer esses movimentos e tudo isso para dar suporte para essa etapa da animação 3D que é onde o animador 3D entra Então se a gente fosse comparar o animador 3D como se fosse na indústria do cinema o animador 3D é como se fosse o ator de um filme então os filmes eles vão ter várias pessoas trabalhando. Então você vai ter a pessoa que trabalha na câmera, a pessoa que trabalha no roteiro, a pessoa que trabalha com figurino, a pessoa que trabalha com som, etc, etc. E aí você vai ter o ator. O animador 3D é o ator da indústria da animação, tá? E aí algumas coisas para falar aqui, explicar o que não indústria da animação 3D. Então, vou começar aqui falando que a animação 3D não é motion design, ou seja, algumas pessoas confundem um pouquinho, mas são coisas bem diferentes a animação e o motion design, apesar das duas coisas terem alguns conceitos parecidos. Então, motion design utiliza também dos 12 princípios da animação, mas é, são estudos de certa forma, a partir de um momento eles começam a se tornar um pouquinho diferentes, além da ferramenta que você vai estar tá usando e além do processo, que também vai ser diferente. Então, não necessariamente um animador 3D vai saber fazer motion design, e não necessariamente um motion designer vai saber fazer também uma boa animação 3D. E aqui também a gente não aborda. Na indústria de animação 3D a gente não está falando sobre o mercado de animação 2D nem o mercado de stop motion. Então, por mais que são, é, são métodos de animação que a gente está falando, animação 2D e animação de stop motion, por exemplo, a gente está falando de indústrias que são muito diferentes no quesito é, de processos, de orçamentos. Então, são, tem algumas peculiaridades que são diferentes para cada estilo de animação. Então, a gente está falando aqui especificamente sobre a indústria da animação 3D. E aí, a gente vai falar aqui para quem que é a indústria da animação 3D. Então, como que eu vou saber se a animação 3D é para mim, Dani? Eu caí de paraquedas aqui no Artgeist e eu não tenho a menor ideia se a animação 3D é para mim. Ou de repente, sei lá. Eu gosto de anime, eu gosto de desenhar. Eu não sei, tipo, se a animação 3D é uma coisa que vai fazer muito sentido para minha vida. E aí, é, eu reduzi aqui em três tópicos como que você faz para identificar para quem é a indústria da animação 3D. Então Geralmente, é, nós, quando a gente está falando de animação 3D, a gente já vem de pessoas que têm um, um gosto muito grande por, por toda a indústria do entretenimento em si. Então, a gente vai gostar de repente de anime, a gente vai gostar de jogar videogame, a gente vai gostar de, de ler HQ, a gente vai gostar de ler mangá, enfim. A gente vai gostar de várias formas de expressão artística. Mas, essencialmente. Se você tem interesse por animação 3D, se é uma coisa que você assiste, se é uma coisa que te encanta, você naturalmente já é uma pessoa que pode sim ser um profissional de animação 3D. Você não precisa ter um gosto específico somente para animação 3D. Você precisa gostar de animação 3D simplesmente. Aí. Outra coisa, você não precisa ter talento para viver de animação 3D. Então é, existe existe esse mito de que você precisa ter um dom, que você precisa ter talento para você conseguir entrar no mercado de animação, para você conseguir aí gerar uma carreira, sobreviver disso na sua vida, pagar pagar os boletos aí. A verdade é que ninguém nasce com talento para fazer animação 3D. Todo mundo começou do zero e Todo mundo foi se desenvolvendo aí, evoluindo até ter a qualidade necessária para virar um animador 3D profissional. Então, a única coisa que você precisa para se tornar um animador 3D é dedicação, muita dedicação, muita vontade e um caminho certo para você saber o que você precisa seguir, assim como qualquer profissão. Então, quando a gente está falando, por exemplo, de uma profissão de advocacia ou advocacia, ou uma profissão, de repente, de médico, de, de medicina, você já sabe, por ser uma, uma profissão bem tradicional e por já existir aí há mais de um século, você já sabe exatamente o passo a passo que você precisa fazer para sair do zero e se tornar um médico, a mesma coisa é para animação 3D. Só que vai ser um caminho, vai diferente do caminho, por exemplo, de um advogado ou de um médico. Mas você ainda assim precisa saber o caminho que você precisa seguir. Então, próximo passo. Geralmente, quem se interessa e quem se especializa em animação 3D Além de gostar muito de arte, de ser um artista já na essência, e isso não tem a ver com a sua qualidade artística, tá? Tem a ver simplesmente com a sua inclinação para a arte. Então, se você gosta de, de qualquer coisa relacionada a entretenimento, você é uma pessoa que tem inclinação para arte. E também você gosta de, de repente, trabalhar no computador. Não necessariamente você precisa ser um grande entendedor aí de computadores, saber tudo sobre o computador mas você precisa entender que o animador 3D ele vai passar a maior parte do dia dele na frente de um computador animando. Então eu gosto de pensar e se eu não me engano é um lema da própria Pixar, se eu não me engano, eles falam isso, que o legal da animação 3D é que ela é uma junção da arte com a tecnologia. E aí eu vou compartilhar aqui por que, que a indústria da animação 3D é uma oportunidade para quem tá conhecendo agora. Então, a animação 3D ela é uma coisa que iniciou aí o mercado, principalmente começando aí com os longas metragens e com o cinema, com os live actions, foi aí perto de 1990, se eu não me engano 94 ou 95 que lançou aí o primeiro Toy Story, que foi a primeira longa metragem de animação 3D. E daí para cá a gente está falando de cerca de 30 anos de mercado, ou seja, é um mercado relativamente novo, mas por ser também, além de ser um mercado relativamente novo, é uma indústria que está crescendo cada vez mais a cada ano. Então, a animação 3D, junto com a indústria de games, só para vocês terem uma noção, já superou a indústria de música em faturamento anual. Então, a gente está falando aí do que o sonho de muita gente é, antigamente, ou até hoje, de repente, tem bastante disso, mas o sonho de muita gente é. Sei lá, ser um cantor famoso e tal, por causa da fama, dos dinheiros, isso e aquilo, só que a indústria da animação, junto com a indústria de games, já superou a indústria de música em faturamento anual, ou seja, também dá pra ser, de repente. Rico e famoso, por assim dizer, na, na indústria da animação e na indústria de games. Isso vai depender, claro, muito de, de vários fatores. E a gente não vai entrar aí nesses fatores aqui, mas é, eu tô trazendo esse ponto só para vocês terem uma noção do quão lucrativo é o mercado da animação, tá? E outro motivo que é uma mega oportunidade atualmente você é, conhecer sobre a indústria da animação 3D. Graças ao surgimento das plataformas de streaming, então a gente começou aí com Netflix, aí veio Amazon Prime, aí Disney Plus, aí veio. É, HBO, Hulu, enfim. Tá crescendo as plataformas de streaming e com isso, as pessoas estão querendo conteúdos cada vez mais originais. Então, quantas vezes que você não se pegou sentado aí na frente do Netflix, entediado porque você já assistiu tudo que o Netflix lançou e você sabe que vai lançar aí as próximas temporadas das suas séries favoritas só daqui uns dois, três meses. E aí você fica lá, de repente, reclamando lá no Twitter e mandando pro Netflix falando, ô, oh, cadê da temporada de não sei o que e tal. Isso é um reflexo do que o público, do que a audiência e as pessoas estão fazendo. Ou seja, as pessoas estão querendo cada vez mais conteúdos originais e consumindo cada vez mais conteúdo de entretenimento. Então, com isso, a demanda por produzir mais conteúdos originais aumenta e uma coisa que a gente está falando também. Por ser uma indústria relativamente nova, a gente está falando que ainda existe mão de obra, é falta de mão de obra qualificada, porque a gente está falando de uma indústria aí de 30 anos. 30 anos é uma indústria muito nova, gente. Então, é, o que acontece é que ainda existe muita falta de mão de obra qualificada para animação 3D, o que faz ser uma oportunidade para quem está começando agora, porque a barreira de entrada. No mercado é menor hoje do que vai ser daqui 5, 10, 15 anos, por assim dizer. Logo, a gente tem aí o último passo que é muitas oportunidades de trabalho internacional. Como existe falta de mão de obra qualificada, isso não é só no Brasil, a gente está falando de mão de obra no mundo inteiro. Então, você vai ter muito mais facilidade de conseguir um trabalho internacional, mesmo morando aqui no Brasil simplesmente por causa dessa questão da mão de obra então o que isso acaba é, é, remetendo aí pra gente as oportunidades de trabalho internacional logo você vai poder ter fazer um trabalho remoto que é uma coisa que está um pouquinho mais em voga aí do, de 2020 para cá mas foi, é, é, sempre foi uma coisa um pouquinho mais comum no mercado da animação mesmo antes de 2020. Logo, você vai poder ter a possibilidade de ganhar em dólar, e você também vai ter o que a gente chama de liberdade geográfica, ou seja, você vai poder trabalhar de qualquer lugar do mundo e vai continuar fazendo o seu trabalho aí com animação 3D. Vou dar uma olhadinha aqui, se a gente tem alguns comentários. Ah, eu tô vendo aqui que mais pessoas estão entrando, então, boa noite para o Igor com H, boa noite para o Igor com I, e boa noite pro para Fábio Scoito, <laughs> curtiu o nome. E aí agora a gente vai falar sobre Três mitos sobre a indústria da animação. Então, são três coisas que eu tenho recebido muito, inclusive. Se você é, tá participando aí, já se inscreveu para semana Viver de Animação, tem uma pesquisinha que a gente manda aí no e-mail para saber quais são o quais são as dificuldades que as pessoas têm quando elas pensam em entrar no mercado da animação 3D. E aí eu separei os três principais mitos e objeções que as pessoas estão trazendo para mim. Então é algo real, não é a Dani que tá inventando aqui, tá? Então, o primeiro mito é que você as pessoas acreditam que precisa fazer um curta para trabalhar com animação. E isso é um grande mito. Por quê? Apesar de se você quer fazer, porque você quer contar uma história é uma coisa, mas você não precisa fazer um curta-metragem de animação para conseguir uma oportunidade de trabalho na indústria da animação. E por que, que eu falo isso com tanta certeza? Porque nenhum estúdio de animação profissional usa somente uma pessoa para fazer todos os processos de uma animação. Então vamos supor que você tem uma animação para entregar em um mês e aí você tem lá todos os processos para você fazer uma animação de sei lá um, dois, três, cinco minutos, onze minutos. É impossível você como uma pessoa só fazer todos os processos da animação nesse período e ainda sair um processo, um, um trabalho de qualidade. Então o, o, o que isso significa? O estúdio ele precisa de muita gente qualificada em várias etapas diferentes, que vai levar anos para se desenvolver para conseguir fazer uma animação de qualidade. Então, se você for decidir fazer um curta-metragem achando que vai entrar no mercado de animação, o que vai acabar acontecendo é que você vai passar muitos anos fazendo, aprendendo aí cada processo da animação só que nenhum desses processos vão sair com a excelência ou uma qualidade de entrada que eu diria para você conseguir uma oportunidade de trabalho. Então, não é com de repente um ano de estudos e um primeiro curta-metragem que vai fazer de você um animador profissional. No máximo, você vai saber um pouquinho sobre cada etapa aí de fazer um curta-metragem para você fazer e saber todos os processos da animação. O segundo mito é que você precisa de um super computador para trabalhar com animação. Então eu vejo muitas pessoas vindo aqui perguntando: ai, que animação legal que você fez! Como, como que é o seu computador? Que software que você usa? E tudo isso, gente, tudo isso são ferramentas. Não é o computador e não é o software que vai fazer você ser um animador profissional. No caso, você nem precisa para a etapa de animação 3D, você não vai precisar de um supercomputador, um, sei lá, um PC da NASA para você conseguir fazer boas animações. A animação Especificamente a animação 3D, ela é um dos processos que menos vão exigir do seu computador. E aí, é, se a gente estiver comparando com outras etapas, tá? Dentro da animação 3D. Então, com uma configuração básica, se você tem um, um, um PC da Xuxa aí, se você tem um PC bem basicão, você consegue sim fazer qualquer animação que seja relevante para você criar aí um demo reel, que é o cartão de visitas do animador... Para você conseguir sua primeira oportunidade de trabalho, o que vai influenciar a qualidade do seu computador é quão pesadas são as cenas que você vai estar tá trabalhando. Então, se você tem um computador mais simples, você não vai fazer uma animação de, sei lá, 30 segundos de uma vez só. Com um cenário que é no meio da cidade e 15 personagens simultaneamente. Você vai fazer, de repente, uma cena mais simples, com um cenário mais simples, com. Ou de repente, nem cenário, porque você não precisa ter um cenário, você só precisa ter uma boa animação. Então, você foca aí na animação do seu personagem. Se o seu personagem tiver uma boa animação, se você convencer quem tá ali, que você tem domínio sobre habilidade de animação 3D, você consegue uma oportunidade de trabalho, tá? Então, só para gente frisar aqui, a qualidade da sua animação não depende do computador, não depende do software que você está usando e não depende de repente de você ter uma tablet. Com um mouse você consegue fazer animação. O que vai fazer você ter uma animação de qualidade é a sua qualidade como animador, tá? Não é o software ou o PC que você usa. E. A última, o último mito e que eu vejo muitas pessoas também comentando aqui no Artgeist, é que não dá para viver de animação no Brasil, ou seja, ah, não existe oportunidade de trabalho de animação no Brasil. O que é um grande mito também. Então, a gente tem aqui no Brasil, o mercado mais forte que a gente tem é o mercado de publicidade, de animação 3D para publicidade, mas a gente também tem crescendo cada vez mais o mercado de games e o mercado de séries de animação 3D. Então, é, a gente tem no Brasil uma produção cada vez maior de games indies acontecendo aqui no Brasil. E a gente tem também é, a crescente do mercado de séries, como, por exemplo, é, dois exemplos que vêm na minha cabeça aqui agora, é a Tainá e os Guardiões da Amazônia. E a gente tem também o, o Diário de Pilar, que, se eu não me engano, passa na... Eu acho que ou é na National Geographic ou é na Discovery Channel. São duas séries... É, brasileiras tem o, se eu não me engano é Dino também o Dino é, agora eu não vou lembrar de cabeça mas eu, eu lembro que é do do personagemzinho verde agora agora fugiu aqui da cabeça gente mas é uma prova aí de que existe sim oportunidades de trabalho para você viver de animação no Brasil então é só você ter aí a qualidade necessária que você consegue você não precisa de nenhum desses três mitos para viver de animação Aí eu vou começar falando agora formas erradas que eu vejo, é, erros que eu vejo as pessoas cometendo quando elas querem entrar na indústria da animação 3D. Então, o primeiro erro que eu vejo as pessoas cometer é achar que você precisa pagar uma faculdade cara ou se é, até quem sabe entrar numa faculdade acreditando que a faculdade vai ser o, o que você precisa para entrar no mercado de trabalho da indústria da animação. E por que que isso é um jeito errado? Porque por mais que a faculdade ela tenha os benefícios dela, ela vai te dar um conteúdo muitas vezes generalista, ou seja, você vai aprender de tudo um pouco, mas você não vai acabar se especializando em nada. E dentro da indústria da animação. O que conta é a qualidade do seu trabalho. Então, se você quiser entrar na faculdade, não tem problema, ela tem outras coisas que são benéficas de estar numa faculdade, mas você precisa entender que você vai sim precisar fazer coisas além da faculdade para você conseguir a qualidade necessária para entrar na animação 3D. Outro jeito errado: achar que diplomas e certificações vão conseguir a sua oportunidade de trabalho no mercado da animação. Por mais que os diplomas e certificações eles possam significar algo em várias outras profissões, em várias outras indústrias, ele não significa praticamente nada na indústria da animação 3D, tá? no máximo se a pessoa é, gostar do seu trabalho gostar do seu demo que é de novo é, é o, o cartão de visita aí do animador no máximo eles vão olhar o seu currículo para ver as experiências que você teve mas isso é o plus ele não é ele não vai ser o, o motivo principal que vai te levar a uma contratação sempre o principal que vai te levar a uma contratação dentro da indústria da animação é a qualidade do seu trabalho. O próximo erro que eu vejo as pessoas cometerem quando elas querem entrar na indústria da animação é só ver vídeos no YouTube e estudar teorias de animação. Então, por mais que eu adoro ter a presença aqui de vocês comigo, vendo aqui a gente falando sobre a indústria, ou nas quintas-feiras que a gente tá sempre praticando animação, se você só assistir o que a gente está fazendo, tanto aqui no Artgeist como em qualquer outro canal que você acompanha, você não vai aprender animação 3D. No máximo, você vai entender como que as coisas funcionam. Então, você... Não adianta ler sobre animação, não adianta você só ver sobre animação, só só estudar animação sem você fazer a parte mais essencial que é a prática, tá? E por, por último, um jeito que eu vejo que é errado de entrar na indústria da animação como animador 3D é criar. Um portfólio que a gente chama de generalista, com tudo junto e misturado. Então, o que, que é considerado um portfólio generalista, daí? Né? É de repente você tá aplicando para uma vaga de animador 3D, e aí você vai ter lá. É, sei lá, um site com um Behance com todos os seus trabalhos. Um site com todos os seus trabalhos. Aí tem lá umas ilustrações que você fez no, no ano passado. Aí vai ter lá um trabalho de web design que você fez. Aí vai ter lá um, um vídeo de motion design. Aí vai ter lá junto um design gráfico. E aí vai ter um modelagem. Isso é generalista. Então, é um, é um portfólio generalista. Você tá mostrando várias coisas, só que nenhuma delas é o que o recrutador realmente quer ver que é a qualidade das suas animações 3D, tá? E agora eu vou comentar aqui um pouquinho o jeito certo de você entrar na indústria da animação 3D. E quando eu falo jeito certo, eu estou falando sobre esse caminho que a gente comentou no início aí da nossa live de hoje, que é o qual é o caminho que você tem que seguir para sair do zero e entrar na indústria da animação 3D. E isso não significa que do jeito errado você não vai entrar, mas provavelmente você vai bater aí muito a cabeça por um período até você vir aqui pro jeito que a gente considera certo e entrar. Então você pode ir direto aí cortar esse caminho do jeito errado e ir direto pro jeito certo, que vai te economizar aí muito tempo de vida, de repente até anos de vida, tá? Então. Primeiro jeito, é, primeiro passo para você é, entrar na indústria da animação 3D. O primeiro passo de todos é se especializar em animação 3D especificamente. Então, o que, que é isso se especializar em animação 3D especificamente, Dani? A gente está falando. Sobre você esquecer que existem, pelo menos por um período, aí eu diria de um a dois anos, pelo menos, tá, gente? Esquece que existem as outras áreas da pipeline, esquece que existem outras coisas quando a gente está falando sobre período produtivo de estudos e prática, tá? Desenvolvimento. Você vai focar especificamente em animação 3D. Você não precisa de mais nada para você. É, entrar na indústria da animação 3D nesse primeiro passo. Segundo passo, seguir um método de ensino, de preferência com um mentor te acompanhando. E por que, que eu falo isso? Porque a animação 3D é uma coisa que tem várias etapas que você precisa seguir numa sequência para você conseguir. É, e subindo e evoluindo na escadinha aí da evolução, que eu gosto de falar que é o, é o ciclo lá. Opa! É o ciclo lá da evolução. Então, quando você segue esse método, você vai aprendendo o, o passo número um, depois o passo número dois, depois o passo número três. Então, é como, sei lá, você pegar alguém que acabou de entrar na medicina e colocar a pessoa para fazer. Um, uma cirurgia no cérebro a pessoa não vai saber nem, nem por onde começar então como que a pessoa sai aí de fazer, no, no caso comparando aí uma cirurgia no cérebro com a animação 3D que seria, sei lá uma cena de, que a gente chama de acting que é onde a gente tem um personagem que ele tá falando, que ele tá atuando como um ator mesmo então vamos supor que isso é a nossa comparação com uma cirurgia do cérebro usando essa metáfora, então você não sai do zero e faz direto uma cena de acting. Você precisa começar a fazer cenas mais simples no começo, para você entender como que funciona o processo, o que, que é cada princípio da animação sendo aplicado em cada um dos exercícios. E assim você vai evoluindo. E quando você tem um mentor te acompanhando, ele vai estar tá te mostrando onde você está errando e qual é o próximo passo que você precisa dar para continuar evoluindo de forma constante e evoluir aí mais rápido do que se você tivesse tentando aí quebrar a cabeça fazendo as coisas sozinho, tá? Próximo passo: praticar, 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 praticar. Eu posso falar praticar aqui infinito. Esse é o passo mais importante para você se desenvolver como animador 3D para entrar na indústria da animação. E por que, que eu estou focando tanto na habilidade aqui, em você se especializar? Porque o próximo passo é você criar o seu primeiro Demo reel, que é, a, é o Demo reel é o portfólio, é o cartão de visitas do animador, e você vai criar esse Demo Reel 100% focado na animação 3D. Mas se você não fizer os, os passos anteriores, a qualidade do seu demo reel provavelmente não vai ser boa o suficiente para você aplicar para as vagas de trabalho. Então, a barreira de entrada para você conseguir uma oportunidade de trabalho no mercado da, da animação é a qualidade das suas animações. E você faz isso praticando aí esses passos que a gente passou. Principalmente aqui o que a gente está falando é a etapa de praticar, tá? E praticar, claro, consciente. Então é, a a, aqui a gente vai chegando no final do conteúdo da live de hoje, da primeira, se é, da primeira live. Serão 10 lives que vão acontecer de segunda a sexta-feira, às 7h15 da noite, aqui no Instagram, aqui com vocês, e aqui no YouTube, com vocês, todos os dias de segunda a sexta, essa semana e a próxima semana. Lembrando que essa semana de lives, essas duas semanas de lives, elas são um aquecimento. Pra semana viver de animação. Então, a Semana Viver de Animação, a gente vai mostrar de forma mais profunda tudo o que você precisa saber com profundidade sobre as oportunidades de, de trabalho no mercado de animação, como você pode se tornar um animador 3D. Então, a gente vai ter uns demos onde eu vou te mostrar como usar o software, como você entender o processo aí da animação 3D, e fazer suas primeiras animações, mesmo não sabendo nada, e como você pode. Se tornar, é, criar uma carreira de sucesso como animador 3D na indústria da animação, mesmo começando do completo zero. Então, eu vou ver aqui, dar uma olhadinha aqui, que eu nem olhei os comentários aqui hoje. E aí, a gente encerra a live de hoje. Então, vamos lá. Eu vi, ó, André falou. Eu concordo com essa ideia de que a pessoa fica muito tempo só lendo ou vendo vídeos. Eu fiquei nessa por uns longos cinco anos, tem dois anos que de fato comecei a praticar apenas. É isso mesmo, André? O que importa? No final é também o, o ditado que eu gosto de falar aqui no gás que é do Sem Pressa e Sem Pausa. Então, que bom que você identificou aí é, esse obstáculo que estava passando aí na sua evolução. E agora que você identificou, você tá fazendo algo a respeito disso e evoluindo, tá? Então, não precisa ficar triste chateado por ter passado por isso nesses últimos cinco anos. Isso tudo foi importante para você chegar onde você está hoje. Agora, bola para frente e olha, foca no futuro. O Henry falou: praticar muito e é muito verdade isso. <laughs> Henry é para mim a maior diferença que tem entre o animador. Profissional, o animador sênior, o animador mestre, do animador que é zero, que nunca fez nenhuma animação, é exatamente isso, a quantidade de experiência que tem animando as coisas, tá? Então o André também falou, é, minha demora eu misturei 2D e 3D, eu já separei cada reel com a sua técnica. Muito bom também, André, porque são, como, como a gente falou, por mais que a gente está falando de animação, são dois mercados diferentes, tá? Então são duas oportunidades de trabalho diferentes. Caio falou, muito boa sua live, Dani. Muito obrigado, Caio. Espero que esteja ajudando aí todo mundo. Tô vendo aqui um comentário no Instagram também, do Genese.arte, falando muito legal. E joinha, joinha pra vocês também. Tô vendo agora que o microfone aqui cobriu a, praticamente tudo aqui. E vamos encerrar aqui com a pergunta da Fábio Escoito. E aí a gente passa pra falar sobre a live de amanhã, tá? Então precisa ser modelador 3D para começar na animação 3D? Trabalha com motion graphics, mas não sei nada sobre animação 3D. Não precisa saber nada que não seja anima animação 3D, tá, Biscoito? Eu também tive, é, eu caí aí nessa armadilha de achar que eu precisava saber mais coisas, mas a verdade é que hoje você já tem tudo disponível para você. Fazer as suas animações 3D. Então, eu tô pegando aqui um artigo, vou colocar aqui nos comentários para você dar uma olhada depois. Então, por que que vem essa dúvida? Se você precisa de, de repente, saber modelagem ou saber rigging, porque não dá para você fazer animação 3D sem ter um modelo e sem ter um rig? Mas hoje em dia a gente tem dezenas aí, se não dizer centenas de rigs gratuitos que a gente pode fazer download para Fazer as nossas animações. Então, eu coloquei aí nos comentários um, um link aí com vários rigs gratuitos e alguns pagos para você começar a fazer suas animações. Então, você já tem os modelos prontos feitos por modeladores profissionais e você já tem rigs prontos feitos por, por riggers profissionais. Então, você não precisa perder tempo aí fazendo coisas que não vão acrescentar na sua animação 3D. Tá? Foca em aprender animação 3D. É, se você não está inscrita na Semana vez de Animação, se inscreve que eu vou mostrar certinho o que de fato você precisa estudar e se aprofundar para se tornar uma animadora 3D profissional, tá? E eu vou finalizar aqui que eu não peguei nenhuma pergunta aqui do Instagram, uma pergunta aqui do gnz.art falando que ter um site é bom também ou só usar o Vimeo é mais usual? É. O mais importante é você ter como é, você ter como mostrar suas animações, tá? Então, a forma que você vai fazer isso, geralmente a gente usa o Vimeo e não é necessário você ter um site. Você pode sim ter um site, mas no final você vai ter o seu site que vai redirecionar para um vídeo do Vimeo. Então, essencialmente, se você de repente não tem é, como fazer um site, algo, um, um portfólio aí online onde vai ter mais informações, só o seu Vimeo é o suficiente porque é onde você vai colocar o seu demo reel, tá? Então é isso aí, as perguntas elas continuam chegando, gente. Eu preciso encerrar por hoje, mas vamos aí, vamos continuar aqui por último com a pergunta do Lucas, e aí a gente encerra e deixa mais perguntas para amanhã, tá? Então. O Lucas perguntou se eu já trabalhei com animações para jogos. É a mesma pipeline de animação para filmes, publicidades, etc.? A animação para jogos, Lucas, ela vai ser um pouquinho diferente, tá? Eu, particularmente, não cheguei a trabalhar com animações para jogos, porque eu decidi me especializar em animação para filmes, para longa-metragens. Então. É, geralmente, quando a gente está falando de animação, por exemplo, de séries, de publicidade, de, de filmes, enfim, até de cinematic, né? Que, que usa nos jogos, a gente está falando de um processo de animação 3D. Enquanto os jogos, por mais que você vá utilizar, de repente, o mesmo software e os mesmos princípios, e um rig também, o Rig geralmente é mais simplificado dos jogos e o estilo de animação que você vai fazer também vai ser diferente. Geralmente é, a gente tem na animação para jogos muitos ciclos de animação, que é você ter o personagem de repente paradinho. Então o, o mais famoso que a gente conhece é o famoso Walk Cycle. Então você vai ter os ciclos de animação que vão ser utilizados. Que daí na programação, se eu não me engano, dos jogos, você vai, sei lá, apertar o botão quadrado aí do, do, do controle do PlayStation e aí ele vai ativar um ciclo de animação. Então vai ser um processo um pouquinho diferente. Mais os fundamentos da animação 3D para filmes, para séries, para publicidade, vão ser os mesmos fundamentos que animação para jogos, beleza? Então, com isso, a gente vai encerrando por hoje. Lembra, quem não se inscreveu ainda, se inscreve na semana Viver de Animação, onde eu vou mostrar com mais profundidade como você faz para realizar o seu sonho de ver de animação 3D. Isso daqui é um aquecimento que a gente está fazendo. Pra chegar aí com tudo na semana v de Animação. Ela vai acontecer nos dias 10, 12 e 14 de maio, e você vai aprender todas as oportunidades. Eu vou falar muito mais a fundo sobre as oportunidades, mostrar dados, mostrar dados do mercado, faturamento das indústrias, como você pode se tornar um animador 3D mesmo começando do zero e como construir sua carreira de sucesso como animador 3D profissional. Para quem tá no Instagram, o link tá na bio e para quem está no YouTube, eu vou deixar aqui nos comentários o link para a inscrição. Então, inscrição, semana viver de animação aqui. E vamos falar sobre o tema da live de amanhã. Então, o tema da live de amanhã, segunda live das 10 lives que a gente vai ter de aquecimento, é: Estou começando agora. O que eu preciso para realizar o meu sonho de viver de animação 3D? Então, eu vou falar com mais profundidade sobre cada etapa certinho que você precisa fazer para se tornar do zero até um animador 3D profissional. Muito obrigada aí pela presença de todo mundo. Eu sempre adoro a interação que eu tenho aqui com vocês. Eu fico muito feliz de poder estar tá ajudando aí todo mundo, respondendo as dúvidas, interagindo aqui comigo. E eu espero vocês amanhã aqui no YouTube ou no Instagram, às 7h15 da noite. Para falar sobre como se tornar um animador 3D profissional, mesmo que você esteja aí começando do zero. Uma boa noite aí para todo mundo e vejo vocês amanhã. Tchau!